Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como instalar a pasta do pack de Samp para a linha 50, né? Teclado 650. Você que adquiriu o pack de Samp, né? Adquiriu com a gente ou de alguém outro, né? E você quer instalar o teu teclado, não sabe como, então eu vou mostrar bem detalhado aqui como é que você instala. É bem simples, tá? Então, se você ainda não tem o seu pack de Samp instalado no seu teclado, então entra em contato com a gente, ok? Mas vamos à videoaula de hoje. Então vamos lá. Para instalar o pack de Samp no teclado 650, é muito simples, tá? Você vai colocar o pendrive, eu já coloquei ele aqui, tá? Então se você adquirir o nosso pack de Samp ou de alguém outro, né? Você vai primeiro baixar ele do e-mail, botar aqui. Tá? Botar no pendrive e você coloca ele aqui. Colocando ele aqui, você vai vir aqui e apertar esse botão aqui, menu, file menu, esse botão aqui. Tá? Tu apertar ele, aí você vai vir, ele vem para essa tela aqui. Ó. Aí você vai vir nesse botão aqui do lado, aqui. Ó. Você vai indo para frente, ó, até ele chegar aqui, ó, expansão pack instalação, tá? Aí aqui tem aparecendo dois tipos de expansão, porque eu tenho dois aqui, tá? Aí você vai apertar no execute, que tá aqui, ó, né? Eu não vou apertar porque vai instalar de novo. Vou apertar uma vez só. É, apertei uma vez só. Agora vai pedir para apertar no yes. Daí você vai apertar, aí sim, quando eu apertar no yes, ele vai começar a instalar o pack de Samp, tá? E tranquilo, quando ele finalizar, ele vai levar uns 5, 6 minutos, né? Depende, né? Mas é geralmente esse tempo aí. Ele vai vir uma mensagem, né? Vai terminar. E aí, tranquilo. Aí, os teus packs de Samp, onde é que eles vão estar? Vão estar aqui no expansão. Você vai apertar nesse expansão aqui do lado. Já tá aparecendo aqui, ó. Bateria forró. Aí você vai indo no botão mais aqui, né? Você vai achando os outros, ó. Bateria G70. Guitarra Tajima. E assim por diante, acordeão Letice, né? Juliette, Scandale, e assim vai indo. Mas tem aqui, esse aqui, som legal, sanfona do G70, bateria, tem mais uns percussão aqui, baixo, sanfona vivo. É os que mais a gente usa, Fantasia, que eu acho um som bonito, né? Que usa bastante hoje, né? Scandale, né? E assim por diante, enfim, órgão. Então tranquilo. Aí está os samples já estão aqui na memória. Lembrando que desse outro lado também tem uma expansão, mas isso aqui fica armazenado os ritmos, tá? Então quando você adquirir uma pasta de ritmo, né? Os ritmos vão ficar armazenados nesse botão aqui. Ok?